Eles investiram no futuro. Tropical Tower Shopping. Mas o perigo mora no passado. Vou acabar com tudo que se tem com tudo. Agora vai ser um drama. Vem aí um sucesso inesquecível de Silvio de Abreu. O senhor se irrita quando se refere a seu empreendimento como Torre de Babel? Pra me dizer que você conhece, que você já ouviu falar. Torre de Babel. Estreia dia 10, 2:30 PM. No Vivo.